A Conferência sobre Mudanças Climáticas da ONU será em novembro no Egito. O Brasil vai levar para a COP27 propostas de financiamento climático, como adiantou o ministro do Meio Ambiente em entrevista ao programa de rádio A Voz do Brasil. O objetivo do Brasil é trazer financiamento climático financiamento com juros para acelerar toda essa nova economia verde, junto com o setor privado. O que a gente pretende é que o setor privado dê escala a uma nova economia verde, neutra em emissões até 2050. E financiamento de clima pode incentivar tudo isso, porque quando você tem juros mais baratos, você traz um dinamismo econômico para essa nova economia verde, gerar emprego verde aqui no Brasil e trazer uma cadeia de suprimento global também para produzir com a menor pegada de carbono do mundo, porque o Brasil já tem a sua energia, a sua matriz elétrica. Renovável, sua transição elétrica já foi feita para energias renováveis, 85% da nossa matriz elétrica é renovável. E se você quiser se instalar aqui no Brasil e comprar ela 100% renovável, você consegue mais barato que energia fóssil. Então o Brasil tem um gigante diferencial aí para ser, sim, uma potência de produção industrial verde.